Caríssimos irmãos e irmãs, no quarto domingo da Páscoa, nós lemos uma passagem do Evangelho de São João. O quarto domingo da Páscoa é conhecido como Domingo do Bom Pastor. Quando nós lemos o Evangelho de João, é um texto um pouco mais complexo para ler. João é um grande místico, né? Então ele vai deixando transparecer nos seus escritos o que ele entendeu de Jesus. Mas apesar de ser um texto mais difícil, complexo, João tem um recurso catequético, é muito bonito, porque ele usa muitas imagens para falar de Jesus. Eu vou lembrar para vocês algumas dessas imagens. Por exemplo, Jesus é o Verbo, o Logos, a palavra encarnada. É o Cordeiro de Deus. João gosta muito dessa imagem do Cordeiro. É o novo templo, né? É a água viva. É o pão da vida, ou o pão vivo que desceu do céu, a luz do mundo. A porta das ovelhas, o bom pastor, a ressurreição e a vida, o grão de trigo que morre também, caminho, verdade e vida, a videira verdadeira. Olha quantas imagens, né? E no quarto domingo da Páscoa, a imagem que aparece são duas imagens, na verdade, né? Do bom pastor, mas nesse domingo é a imagem da porta, a porta por onde as ovelhas entravam no redil, para serem protegidas, né? Nós rezamos pelas vocações nesse domingo. E esse ano, vocês sabem, nós estamos celebrando na Igreja do Brasil, é o terceiro ano vocacional, com o tema vocação, graça e missão. E o lema, corações ardentes, pés a caminho. É de uma passagem que nós já lemos, irmãos, no terceiro domingo da Páscoa, os discípulos de Emaús. Quando a igreja fala assim, vocação, graça e missão, é que a vocação é graça de Deus, é dom de Deus, né? É Ele que nos concede, Ele que nos chama à vida, nos chama pela fé, através do nosso batismo, e nos chama a vocação específica. E eu costumo sempre dizer assim, com a nossa pobreza, com o nosso discernimento, mas também com os dons e as qualidades que Deus nos concede, nós procuramos responder e viver a nossa vocação com o nosso coração ardente, né? E os nossos pés a caminho, né? Eu falei para vocês então que nesse quarto domingo rezamos pelas vocações, a imagem do bom pastor, mas no início do Evangelho de João, capítulo 10, versículos de 1 a 10, Jesus se apresenta como a porta das ovelhas. Essa imagem, irmãos, ela lembra segurança, né? Proteção, a porta é para isso, né? Jesus é a porta, enquanto ele nos oferece proteção e vida em abundância. E quando ele fala que ele é o bom pastor ou que ele é a porta, e quando ele fala dessa vida, é que algo sagrado deve ser protegido, né? A vida daqueles que são obra de Deus deve ser preservada de ladrões e assaltantes. E as ovelhas devem procurar a proteção no redil, ouvir a voz do pastor, né, e segui-lo, para que tenham essa proteção, né? É assim que Deus nos chama, nós somos preciosos aos seus olhos. Cada pessoa está no coração de Deus e cada vida encerra em si um valor bendito e sagrado. É assim que Jesus se apresenta como bom pastor, como a porta. Nós somos irmãos queridos, desejados e amados por Deus, né? Vocês sabem que a igreja, ela se inspirou nessa imagem quando ela fala da sua missão, quando ela fala pastoral, pastorais, né? É uma imagem que lembra esse cuidado, esse zelo, essa responsabilidade e carinho que a igreja deve ter na sua missão. É o que Jesus tinha e inspirados no bom pastor, vivemos também a nossa missão. A palavra de Deus, ela faz um apelo vocacional, né, a cada um de nós, buscar o Senhor, né, ouvir a sua voz, porque é nele que nós encontramos o sentido da vida. Eu vou lembrar aqui passagens do apóstolo Pedro, que estão presentes na nossa liturgia, como que nós devemos reconhecer Jesus como Senhor e Cristo. É assim que o apóstolo Pedro nos diz. Aquele que sofreu por nós, carregou os nossos pecados e curou as nossas feridas.
Nós devemos então nos voltar para esse bom pastor e guarda de nossas vidas. E acolhendo essa experiência, como pessoas, como vocacionados, depois também, principalmente nós que estamos à frente da igreja, do trabalho, das pastorais, dos movimentos, nós devemos também ser essa presença, esse carinho, essa proteção, esse zelo, principalmente para com as ovelhas mais desprotegidas nos nossos trabalhos pastorais. Que a bênção do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém.